Olá, boa noite. Zafania Forol, hoje eu fiz a configuração do. Há pouco tempo fiz a configuração do HSRP. E o vídeo já está a ser compilado. Fizeste HSRP, o vídeo já está a ser editado e daqui a pouco já estará disponível, ok? Agora, para fazer a configuração do VRRP, você só tem que fazer a alteração no standby e colocar VRRP na interface que vai fazer o VRRP, ok? Nesse contexto é mais ou menos entrar aqui, vamos abrir os routers, que eles já têm configuração, ok? Já tem as suas devidas configurações. Vamos abrir aqui o outro. Só apenas R1 e R2 é que a gente vai fazer essa alteração, ok? Porque nos outros dois já foi feito. O vídeo já está a ser editado e logo mais estará disponível. Então, vamos lá fazer essas alterações. Deixa eu ver se já abriu. Ok. Vou beber uma aguazita. Ok. Isso eu vou dar sequência de um vídeo já feito. Vou tirar aqui show running. Ok. Eu fiz a primeira parte desse vídeo, só para mostrar. Se vocês olharem para aqui, estão aqui a ver a interface. Onde tiver standby, nós vamos alterar, ok? Mas para que a gente faça uma coisa bonita, vamos chamar a interface. Deixa eu fazer config terminal default e a interface. Voltar aí o i, não, até que é alheio, e ele vai eliminar as configurações todas da porta, ok? Já ficou maluco, então vamos agora, interface, podemos dizer, vamos colar aqui a interface. Vamos, antes de fazer isso, vamos também em R2 e também vamos eliminar as configurações da interface. A interface é a mesma, default, interface, está eliminando. Enquanto aí está eliminado, aqui vamos começar a configurar. Vamos dizer interface. Então já estamos na interface. Desculpa, description. VRRP. Ok. IP ADD 192.168.2.1. 255.255.250. VRRP. 1, sorry, RRP1, o endereço da nossa virtual gateway 168.2.100, enter. Sorry, comando está incompleto. IP, ok, depois VRP1, priority 110,
GRRP One Authentication Password Cisco. Push GRRP One Print. Enter. No shut it down. Ok. Aí já mudamos a configuração. E ele aqui já mudou. Ok. Agora vamos em R2. Aqui já desativou o HECP. Em R2 vamos dizer interface fast 0.0. IP ADD 192.168.2.255.255.255.255.0. Enter. No, no, not yet. VRP IP. O nosso IP virtual 192.168.1.2.100. What? Sorry, I'm missing more one thing here. Okay, VRP 1 authentication Cisco VRRP 1 print. Ok, desta forma já está configurado o nosso VRRP. Ok, agora vamos lá fazer um teste. Vamos pingar do PC1 para o PC3. Ok. Então vamos lá, pingar para o ping 10.10.10.2 e vamos lá ver a nossa resposta. Timeout, timeout. E lá está o nosso ping, está funcionando. Então, agora vamos fazer um tracer. 10.10.10.2. Ok, vocês verem, ele passou. O caminho que ele pegou veio por aqui, que é 192.168.2.1, é esta porta que está aqui, e depois foi para o 172.16.2.2, que veio aqui até chegar ao destino. Ok, vamos deixar um ping contínuo neste só para constatarmos quando eu fazer shutdown na porta. Ok, ping. Ok, vamos lá fazer um ping contínuo. Ok, agora vamos em R1 e vamos chamar a interface. Interface fast 0 slash 0. Vamos dizer shutdown. Pam! Lá caiu. Vamos lá ver se aqui perdeu. Envia RP, deu-nos dois timeout e voltou a passar. Vamos lá fazer um tracer, já mudou o nosso caminho, ok? Se formos aqui, ele vai nos dizer via RP changing state, backup to master, ok? Se eu vier aqui dizer no shutdown, ele sobe, vamos aqui no nosso PC que está a pingar e não tem um timeout para fazer a mudança, e ele muda. Quando a gente vier aqui fazer um tracer, já vai mudar a rota. Entendeu? Ok? E lá está, já passa para o 172.16.2. Ok? Espero ter tirado algumas dúvidas. Subscrevam no canal, põem like, CCNA for all.